Mas é verdade. Mais uma Quando eu morrer, vou contar tudo a Deus. Vou contar que aqueles filhos que a mãe cuidou com muito sacrifício, chorou para vê-los de rasgados sorrisos, perdeu o seu futuro para vê-los em grandes pisos. Hoje são doutores sobre raros edifícios. Pena que nenhum deles se recorda do caminho da casa da mãe. Só os recados de acusações mandados para esta dita feiticeira. Vou contar sobre os pais que colocam crianças nas ruas porque estes não são biológicos, e alguns que viram o futuro dos seus filhos afogados em garrafas de álcool que lavavam as feridas da vida e as suas babalazas deixadas sobre os pedidos destes não atendidos. Os adultos que usam menores como esposas e veem estas donzelar vários anos depois dessa união prematura. Crianças adultas de sonhos molhados de lágrimas de ditadura, de maturidades híbridas e planos enrugados de velhice. Vou contar sobre as crianças que nascem já desvirginadas, as chamadas gostosas que brincam com casamentos alheios, os abortos de inocentes fetos, frutos da descrença e de malfeitos, que matam várias tentando cortar o mal pela raiz, na tentativa de voltar a sorrir mesmo infeliz, novamente feitas de lençóis da curtição, tal como se diz. Sim, eu vou contar tudo. Das guerras provocadas por homens imortais que nos roubam a vida e que tanto lutamos para suster. Meu Senhor, são guerras onde apenas matamos desconhecidos que jamais odiamos-nos e morremos por pessoas que esfomeiam armas, ignoram almas e deixam o gatilho falar. Gostava de esconder por receio, mas vou contar que nasci pobre. Não sei se fui usado como um exemplo para o mundo, ou fui tão preguiçoso que psicologicamente tornei-me imundo. E não me vou esquecer dos crimes organizados com mulheres acabadas em estupros, homens idosos enterrados vivos, albinos em discutíveis preços nos mercados pejorativos, os políticos opositores, pais de famílias empalhados nas calçadas de prostitutas mentes ambiciosas. Vou contar tudo a Deus. As autoridades que perderam o controle das tecnologias, que mandaram-nos à escola, mas descreem das nossas filosofias, que perderam o controle de matérias eróticas na net, hoje até as crianças já carregam o peso da palavra mete. E já não sentam para ouvir, saem para sentir. Se esquecem que há sempre uma lição dos velhos que os filmes e livros desconseguem transmitir. As traições que fizeram perder o peso dos matrimônios, as pensões, boates, lugares de infidelidades e tudo que devolveu os anéis para os bolsos. Vou contar. Contarei tudo a Deus. Que a sua palavra dita em versículos foi adulterada por homens com testículos. Aliás, com músculos, que enquanto o mundo gira, eles param para ver o círculo. São profetas que contradizem o Mateus 24. Só acredito que são verdadeiros porque adoro o teatro. Todos aprumados de prazeres triunfalistas, que se aproveitam deste vulnerável povo refugiado em desespero, presos nestas milagrosas falsidades que transformam as suas palhotas em cidades. Oh Deus, não sei se as tuas palavras têm poder ou dão poder, mas sei que as tuas ricas bênçãos enriquecem bolsos dos que nem bênção, dignos disto. E eu, bem decidido, também serei o novo Cristo. Vou contar tudo. Que existem mais pastores que os crentes. Existe mais interesse nas pessoas que a fé. Existem mais igrejas que templos de oração. Alguns apenas dão a mão, mas jamais colocam o pé. Os pecados são tantos que desabitamos os confessionários. Aleluia! Não respondam sem ofertórios. Claro que vou contar. Das tradições que faziam-nos ser mesmo sem ter, dos mitos que faziam-nos crer mesmo sem ver. Agora a tradição é só vista nos licenciados que ainda não sabem ler. Fazer o quê? Se alguns deviam comer.
Vou contar que aquele lindo corpo que ele deu foi modificado. Alguns o fizeram de rascunho dos seus lembretes, o rabiscaram com agulhas e tintas diferentes. Algumas insatisfeitas aumentaram as bundas, os seios e a lápis de cores desenharam novas sobrancelhas, porque o homem moderno rejeitou o modelo das velhas. Vou contar toda a insatisfação da separação dos gêneros, daqueles nascidos homens mas que serão enterrados mulheres, daqueles que foram feitos para dar, mas preferem receber, daquelas Marias que voltarão Josés. Que desperdício, meu Deus, tem cada maluco neste hospício. Quando eu morrer, vou contar tudo a Deus. Disse o filho que rendeu-se à maldade e veio ao mundo morto para desviver o que temeu viver. Na verdade, era um bêbado inconsciente. E as suas últimas palavras foram gravemente tomadas dele, antes que o álcool o apagasse. Ouvia-se apenas: se eu morrer, eu vou contar tudo, sabe, tudo para Deus. Mas eu não vou contar que eu estou grosso. Não vou contar que bebi, porque eu não bebi. Não estou grosso. Mas eu vou contar tudo a Deus, porque eu sou... Não vou contar. Poema de Hassani Ramadani João. Quando eu morrer, vou contar tudo a Deus. Eu sou sua tradição.